Tá com celular? Sim, mãe. E o protetor solar? Sim, mãe. E uma cueca extra? Mãe, por que eu ia precisar de uma cueca extra? Ai, filho, nunca se sabe. Enfim, qualquer coisa pode me ligar, ok? Ok. E Gui? Tenta fazer alguns amigos, tá? Ah, é só você. Olha, Tantan, não me leve a mal, mas você ouviu a minha mãe, né? Eu preciso fazer amigos aqui. Então, será que você poderia ficar longe hoje? Não, não é que você não seja meu amigo. Eu só preciso de amigos de verdade, sabe? Tipo, humanos, vivos. E se as pessoas souberem que eu vejo fantasmas? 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 Não, eu disse fantástica. Essa sede é bem bonita. Eu não te conheço. Ah, é meu primeiro dia aqui. E veio de uniforme completo? Né, a minha mãe achou que era melhor eu estar preparado. Nada. Ele tem mãe. Bom, prazer em te conhecer então. Eu sou a Bella, esse é o Denis. Ele não fala muito, mas é bem legal. Meu nome é Guilherme. Mas pode me chamar de Gui. Bom, Gui, pode vir com a gente então. Vou te mostrar o lugar. Quantos anos você tem? 12. Ah, então você vai ficar com os escoteiros junto com a gente. Eu sou da Patrulha Tigre, das meninas. Você vai ficar na Patrulha Pinguim, com o Denis. Aqueles ali são os lobinhos. E aqueles ali? Aqueles são os escoteiros sênior. E esse negócio aí, é pra quê? Ah, isso? Eu tô monitorando as atividades sobrenaturais aqui da sede. E você já descobriu alguma coisa? Não, mas quando eu descobrir, eu vou esfregar na cara de todo mundo que duvidou. Pode deixar sua mochila aí se quiser, mas cuidado. É assombrado? Assombrado. Calma, é só um sinal de alerta geral. A gente tem que ir Pra onde? pra sua iniciação. Você deve ser um novato. Meu nome é Lucas. Você é seu monitor. Meu nome é. Nós estamos 10 pontos à frente das meninas, novato. Não vai estragar tudo, hein? A sempre aberta! Voluntários para o hasteamento! Tantão! Eu falei pra. Olha só! Parece que temos um iniciante empolgado. É Leonardo, certo? Guilherme. Foi o que eu disse. Bom, geralmente esperamos até que vocês façam a promessa. Mas já que você está tão empolgado, pode vir. Quem mais? Eu! Chefe, eu! Ah, vai. Pode vir. O que foi aquilo? Aquilo o quê? Aquele pulo, você sentiu um calafrio ou só não se dá bem com o sol? Quê? Não, eu só achei que era pra andar pra frente. Olha, não é difícil, ok? Só faz o que eu mandar e vai ficar tudo certo. Você só tem que segurar o fio, deixa que eu vou erguer, ok? Uhum. Ei, relaxa! Na minha primeira vez eu botei fogo na bandeira, mas deu tudo certo.
Como você... Não pergunte. Chefe, bandeira pronta. Tá. Tropa, firme! Bandeira nacional em saudação! Hasteie a bandeira! Mandou bem! Agora só tem que sobreviver o resto da tarde. Nós não vamos sobreviver! Hora da próxima atividade. Formem grupos mistos. Você vem comigo. Olha, montar fogueiras é bem simples. Primeiro, a gente precisa de madeira de vários tamanhos. Hã? Pelo jeito, eu e você vamos ficar com os menores. Ótimo, eu vou olhar ali então e você fica com o outro lado. Tantan, eu te falei pra ficar longe. O que aconteceu? Ai, foi por causa do que eu disse, né? Tantan, você é o meu melhor amigo. E nenhum humano vivo vai mudar isso. Desculpa, eu só não queria sair de novo como um esquisito que... Ahá! Eu sabia que tinha algo esquisito sobre você. Eu te observei o dia inteiro. Eu sei o que você é. Então diga em voz alta. Diga. Em alto e bom som. Quantos anos você tem? 12. Nota, ele tem mãe. Aquele pulo, você sentiu um calafrio ou só não se dá bem com o sol? Um vampiro. Quê? De onde você tirou isso? Alienígena? Lobisomem? Ciborgue? Olha... Se eu contar, vocês juram que não contam pra ninguém? Palavra de escoteiro. A verdade é que eu consigo ver... fantasmas. Eu sabia que eles eram reais. Denis, eu falei pra você! Eu quero ver, como é que faz? Não é assim que funciona. Você tem que nascer com um poder. Mas, sinceramente, você não iria querer ver um. Fantasmas são criaturas das trevas. Seres terríveis e grotescos. Entidades extremamente assustadoras. Tipo essa aí? Não. Tantão, o que você... Espera, desde quando você consegue aparecer pros outros? Você chama isso de assustador? Ele é tão fofo! O Tantan é diferente. Ele era meu hamster, né? Mas os outros fantasmas, eles dão medo de verdade. Vocês não vão mesmo contar pra ninguém, né? Ei, palavra de escoteiro é uma promessa. Seu segredo tá seguro com a gente. Acho que no fim, nós dois fizemos novos amigos. Ai não, a gente não terminou a fogueira. Não. E aí, você acha que é ele? Eu tenho certeza.